Hello, boys and girls. How are you? Let's go. Comes the start. A new class. Teacher, come on. At that time, more clock. Teacher. Oops. I'm arrived. Cheguei. É que estava passando a vinheta. E eu achei que ainda estava na vinheta. Gostaram da vinheta? Let's go. Come on. A new English class today, it's page number 80. Complete the sentence with the correct word, the continued the unit, the last class. Hoje nós vamos continuar a nossa aula da semana passada, a unidade da semana passada, tá bom? Nós ficamos na página de número 79 e hoje nós vamos para a página número 80. Complete the sentence with the correct words. Nós estamos aprendendo vocabulário novo, hábitos de higiene, como falar essas palavras novas em inglês, tá bom? E hoje a nossa videoaula vai ser curtinha, por quê? Porque logo mais o tio tem um encontro marcado com vocês ao vivo. Assiste a videoaula, galera, e corre ao vivo. Gente, eu tô sentindo falta de vocês na aula ao vivo. Então não perde a aula ao vivo toda sexta-feira, de 1h30 da tarde às 13h30. Até as 14h30, o teacher Juliano, está esperando vocês na aula ao vivo, na virtual class, na aula virtual, para a gente conversar, se ver, corrigir atividade e praticar o inglês. Essa aula, em especial, nós vamos praticar o inglês. O tio vai fazer vocês falarem muito, repetir muito, até que vocês aprendam esse assunto e outros assuntos que a gente vai conversar na aula ao vivo. Beleza? Vamos corrigir a atividade. O que vai passar a atividade aqui agora? A gente vai corrigir a atividade e vai conversar um pouco na vida, na aula ao vivo, tá bom? Não esquece, vai pra lá, marca no teu relógio, 13h30, se organiza, almoça antes, toma banho antes, veste a farda e vamos pra aula ao vivo, ok? Come on! Complete the sentence with the correct word. Complete as sentenças com as palavras corretas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A towel. Towel, number 1. Towel. Toalha em inglês. Number 2. Number 2. It's a toothbrush. A toothbrush. Escova de dente. Number 3. Number 3. It's a deodorant. Deodorant. Number 3, a deodorant. Desodorante, né? Não sei se algum de vocês já usam, mas eu acredito que alguns já estão usando que é desodorantes apropriados, né? Conta da idade, tá chegando os hormônios. Vamos lá. Number 4. Number 4, it's a soap. Number 4 is a soap. Sabonete, soap. Ok? And let me see. Number 5. Perfume, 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 ok? And number 6, number 6 is scissors, scissors. And number 7, number 7, let me see, what, how do you see? Number 7. I don't know. Number 7. Ok. Just it. Depois a gente vê que número 7 é esse, eu estou conseguindo visualizar o que é. I don't know. Neo Clipper. No, Neo Clipper. It's 10. Neo Clipper. And deodorant. Então, no deodorant. Huh? How do you see? Come on. Toothpaste. Pasta de dente. Shampoo. Oh, shampoo. Shampoo. It's deodorant and shampoo. Ok? Towel. Shower. Ah, it's a shower. É um chuveiro. Oh, o chuveiro aqui em cima que eu não tinha percebido. It's a shower. Chuveiro. Ok? And a nail clipper. O cortador de unha. Ok? Então vamos lá agora. Ó, oh, number one, it's a. Number one, it's a towel. Towel. Escreve aqui, tá?
Number one, it's subtle. Number two, it's a toothbrush. Number three, it's a shampoo. Number four, it's a soap. Number four. Number five, it's a perfume. Number five, it's a perfume. Okay? Number six. Number six, it's a scissors. Scissors. Number seven. Number seven, it's a shower. It's a shower. Number eight. Number eight, it's a deodorant. Deodorant. A deodorant. Okay? Number eight. Number nine. Number nine, it's a toothpaste. Toothpaste. And number ten, it's a nail clipper. Nail clipper. It's number ten. And fill in the blanks with the appropriate word. Palavras são brush, brush, brushing, toothbrush, brush, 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 escova, brushing, brush, escova, brushing, escovando, é, toothbrush, escova de dente. Então, escovar, escova, escovando, escova de dente. Vamos completar a frase? Cada tração desse é uma palavra. Vamos completar de acordo com o contexto. Ó. This is my, essa é minha, brush tooth. Brush tooth. Essa é minha escova de dente. Brush tooth. I brushing my teeth. I brushing my teeth. Eu, I am, vamos colocar o M aqui, tá? I am, aí essa palavrinha, brushing my teeth, eu estou escovando meus dentes with my brush teeth, and brush my teeth every day, I'm sorry, vou repetir, tá? Que houve aqui, é porque tá, apareceu a palavrinha aqui, ó, não era pra ter aparecido, vamos lá, ó, this is my brush. Ah, this is my brush. Essa é minha escova. I toothbrush my teeth. A minha escova. Escovando meu dente com a minha escova. Então, I brush. Eu escovo. Então, I brush. Coloca aqui, ó. This is my brush, teeth brush. Começando, tá? This is my teeth brush. Minha escova de dente. I brush, não bota o M não, tá? Desconfundiu, é I brush my teeth with brush teeth. My brush teeth every day, I'm brushing. Porque já tá aqui o I'm, ó, tá vendo junto? Então, brushing. Vou repetir mais uma vez, agora da forma correta. This is my brush teeth and my brush e brushing, tá? Primeiro essa palavra, depois essa. E a frase vai ficar assim. This is my brush teeth. I brush my teeth with my brush teeth. I brush my teeth every day. I'm brushing my teeth now. Ok? Na letra B. Vamos completar na letra B? Wash, washing soap. This is my soap. Esse é meu sabonete. I wash my hands with my soap. I wash my hands before meals and after playing. I'm washing my hands. Copiou? Então, ó, this is my soap. I wash. E washing aqui. Vai ficar assim. This is my soap. I wash my hands with my soap. And I wash my hands before meals and after playing. I washing my hands now. Good? Come on. Let's go. Página 81. Na página 81 diz assim, ó. Taking shower.
Vamos nós agora? This is my shower. Tá? This is my shower. Esse é meu chuveiro. I take a shower. Eu tomo banho. Take a shower. Every day. I'm taking a shower now. Então, vamos lá de novo. This is my shower. Take e taking. Que vai ficar? This is my shower. I take a shower every day. I'm taking a shower now. Tá bom? Esse é meu banheiro. Esse é meu chuveiro. Eu tomo banho todos os dias. Eu estou tomando banho agora. Good? Vamos para a letra D? Na letra D diz assim, ó. Nail, clipper, cortador de unha. Cut e cutting. Cortar e cortando. This is my nail clipper. Nail clipper. I cut my nails once a week. I am cutting my nails now. Vou repetir. This is my nail clipper. I cut my nails once a week. I'm cutting my nails now. Okay? This is my nail clipper. I cut my nails once a week. I'm cutting my nails now. Okay? Última atividade para a gente finalizar. Dictionary word. Trabalho no dicionário. Make words join two words. Tá? Vocês vão fazer o seguinte. Exemplo. Tooth, toothbrush. Ó, tooth, brush. Vai ficar toothbrush. Pega essa palavra aqui. Tá? Escreva aqui. Toothbrush. É duas juntas. Vai ficar essa palavra aqui. Tá? O que é que vai acontecer? Você vai procurar no dicionário. Qual palavra dessa, somando com essa, dá uma palavra nova. Você escreve aqui. Para onde você ligar. Por exemplo, ó. Tooth. Dente. Brush. Escova. Então, escova de dente. Tooth, brush, escova de dente. Aí você escreve aqui. Sempre essa vai ser a primeira. E a segunda parte é essa. Juntando as duas, dá uma palavra nova. Certo? Então, procura no dicionário com qual palavra você escrever body, tá? É body bag, body glasses, body location, body past, body ring ou body tail. Com qual eu vou ligar e vou formar uma palavra nova? Não é qualquer palavra. Procura no dicionário que vocês vão encontrar, ok? Todas as palavras, elas têm uma ligação com uma dessas outras que juntando as duas dá uma só e vocês escrevem aqui. Good? Ok? Come on. O tio agora vai passar um vídeo para vocês, mas antes disso tem esse aqui, ó. Now complete the paragraph. Agora vamos completar o parágrafo. When I travel with my family. Quando eu viajo com minha família, I always carry my necessary. Eu sempre ando com minha necessaire. I bring my... Eu levo na minha necessaire my... Escova, coloca aí. Brush teeth. Tooth brush. And the, coloca os nomes em inglês do que você leva na sua necessaire. Isso aqui é pessoal. Cada um responde o que carrega na bolsa, tá bom? Mas você tem que colocar de acordo com o contexto. Então, são os, o que você carrega na sua bolsa, que tem dizendo, são coisas que você usa na higiene pessoal. Tá certo? Combinado assim, veja direitinho e complete. É pessoal, cada um responde o seu. Good? Now, pause this video. Agora assiste o vídeo. Eu vou colocar um vídeo para vocês, é curtinho, tem 1 minutinho e 50, 1 minuto e 40. Assistam e o tio já volta pra gente terminar. Tá bom? Ó. Brush your teeth, brush your teeth. Escovar os dentes todos os dias. Ok? Principalmente pela manhã. This is the way we wash our
lavar as mãos. Hã? Todas as vezes que tiver suas mãos sujas, lavar as mãos. Ó. This is the way we comb our hair. Comb our hair. Comb our hair. Pentear o cabelo. Você já sabe disso. Comb our hair. Tá? This is the way we go to school. Go to school, ir pra escola. Lembra, alguém que a gente faz ao vivo é ir pra escola, tá bom? Enquanto não pode ir, a gente vem ao vivo. Vem no ao vivo, vai na videoaula. Tem que se divertir também, tá bom? Deixa eu te voltar aqui. Ok? So now, nós vamos parar nossa aulinha por aqui, beleza? Então, lembra, o tio disse que agora na aula presencial, na aula presencial não, na videoaula, na aula ao vivo, o tio vai conversar com vocês e a gente vai trabalhar um pouco o speaking de vocês, a pronúncia, ok? Então, façam as atividades que foram propostas agora, na videoaula, e de 1h30 não atrasa, vai para a sala de aula ao vivo que o tio tem um bate-papo com vocês. Beleza? Vamos fazer aquela aula muito divertida e você vai ficar afiado, tá bom? Nas pronúncias do inglês, ok? Kisses for you, big hug in your heart, um grande abraço no coração de vocês, beijos para vocês, God bless you, Deus abençoe vocês, see you next class, vejo vocês na próxima aula, in virtual class, ok? Then after, bye bye!